É hora de espionar. Isso mesmo. É bom saber alguns truques pra bisbilhotar por aí e descobrir os podres de algumas pessoas. Mas é bom tomar cuidado pra não se sujar também. Muito obrigada! Beijos e mais beijos, meus amores! Vocês são os melhores! Esse show foi bom! E... lá está ela! Pode nos dar um autógrafo e uma dedicatória! Com licença, preciso ir! Ufa, não consigo ir a lugar algum sem ser assediada! Como é que eu vou conseguir sair daqui agora? Ei! Será que esse aplique de cabelo pode me ajudar? Acho que eles ainda vão me reconhecer, assim. Mas tem que ter um jeito. Talvez se eu... Peraí, o que é aquilo? Um moletom com capuz? Perfeito, isso vai dar certinho. Vou esticar o capuz e depois vou dobrá-lo assim. Agora é hora da pistola de cola quente. Acho que uma linha só já é suficiente. Bom, agora vou pregar a franja lilás. Depois é só se certificar de que o aplique esteja bem colado e firme. Isso aí, hora de testar. Ok, esse look não é minha praia, mas o objetivo é exatamente esse. Vou acrescentar mais uma coisinha. Bom, a franja parece cabelo de verdade. Hora de ver se o disfarce funciona. Ei, pode nos dar um... não é ela. Ufa. Muito bem, esse macarrão já escorreu o suficiente. Hora de ir pra panela. Está faltando alguma coisa. Veja só que queijo delicioso. E esses tomates? Não, tire as mãos do meu queijo, mocinha. Pode se mandar daqui. Acho que aquilo ali pode ser útil. Beleza, você vem comigo, escorredor. Ok, já tenho o escorredor em mãos. Agora só preciso de algumas plantas frescas. Frescas não, falsas mesmo. Vou enfiá-las nos buraquinhos. E vou prender por todo o escorredor. Tá ficando bonito. Pronto. Ok, os tomates já foram fatiados. Só preciso ser discreta e silenciosa, como uma planta. Lá está o queijo. É agora ou nunca. Agora vamos recuar estrategicamente. Fugindo mesmo. O queijo! O queijo sumiu! Onde será que eu o coloquei? Peraí, o que é aquilo ali? É só uma planta. Preciso encontrar aquele queijo. Eba, meu disfarce de planta funcionou! Que delícia! Esse filme parece que vai ser ótimo. Posso pegar um pouco das suas balinhas? Claro, toma. Só uma mísera balinha? Você tem uma tigela cheia. Posso pegar mais balas? Tá bom. Toma. Não se preocupe. Deixa que eu pego. Que folgada. Não acredito que ela pegou esse monte de balas. Deve haver algum jeito de deter essa aproveitadora. Encontrei a solução perfeita. Eu volto logo. Ok. Vou apenas tirar essa planta do vaso. Ainda bem que ela é falsa. E por ter dois vasos, vou ter que fazer isso de novo. Agora preciso de um balde de pipoca e uma tesoura para cortar o fundo. E uma pistola de cola quente. Preciso de cola suficiente para cobrir grande parte do fundo. E agora trago de volta a planta falsa para que ela cole no fundo. Vou colocá-la de lado e agora preciso do vaso de novo. Pois é justamente aqui que ficarão minhas balinhas. Aí vou colocar a planta em cima das balas. Perfeito! Nem dá para ver as guloseimas. E para ficar mais realista, vou colocar um pouquinho de terra. Uma planta falsa e terra de verdade. Quem vai desconfiar? Voltei! E vou colocar essa planta onde ela pertence. Ok, tomara que não tenha perdido nada importante. Ei, cadê as balinhas? Acabaram, sinto muito. Vou só me virar nessa direção e... pegar um pouquinho das minhas balinhas! Perfeito, ela nem percebeu! O que foi? Não, acho que não foi nada. Ufa, disfarcei bem! Que dia! Preciso tomar mais água! Já chega por hora.
Tô com tanta fome. A água não tá ajudando. Mas eu tô de dieta. Não acredito que ela colocou esse aviso na geladeira. Ela com certeza vai gritar comigo se eu pegar um lanchinho. Sabe de uma coisa? Eu vou arriscar. Só preciso ser cuidadosa, sem fazer barulho. Ei, espera! Meus tênis estão sujos! Ela vai saber que eu estive aqui. Talvez dê pra alcançar a geladeira daqui. Só mais um pouquinho! Ai, não adianta. Tem que haver uma solução. Não, essa raquete não vai ajudar. O que mais tem aqui? Uma máscara de mergulho? Não dá. Um absorvente? Ei, sim! Um absorvente! Isso vai cair como uma luva! Ok, é só abrir. Preciso que ele continue com a cola. E agora vem a parte mais importante. Vou prendê-lo na sola dos meus tênis. Perfeito! Ela jamais vai ver as minhas pegadas agora. Que truque esperto! É uma das melhores ideias que eu já tive. Hora de pegar uma gostosura! É disso que eu tava falando. Você tinha razão! É hilário! Ei, ele vai chegar daqui a pouco! Que fofo! Tô muito feliz por vocês dois. Obrigada, amiga. Mas você precisa ir embora, né? Eu? Não, não. Cheguei primeiro. E quero ver o que vai acontecer. Por favor, ele vai chegar em 10 minutos. Tá bem, como quiser. Você sempre consegue o que quer. Ela tá sempre mandando em mim. Ei, esse ursinho me deu uma ideia. Vem comigo, ursinho carinhoso. Vou virá-lo de costas pra ver a parte de trás da cabeça. Não se preocupe, amiguinho. Não vai doer. Você não é vivo. Agora vou tirar o enchimento da cabeça dele. Assim já dá. Virando de volta. Em seguida, precisarei de uma tesoura para tirar um dos olhos. Hora de usar a câmera do celular. Isso aí. Preciso colocar o celular dentro da cabeça dele. E depois, voltar com o enchimento. Com esse capuz, nem dá para perceber. Isso aí. Vamos ver como ele está. Lindinho como sempre. E nem dá para notar que tem um celular ali. Vou colocá-lo de volta. Ei, gata. É muito bom te ver de novo. Você não vai acreditar no dia que eu tive hoje. Ai, que legal. Conta pra mim como foi seu dia. Bem, pra começar, você já foi roubada por um passarinho? Ursinho carinhoso vê tudo. Ursinho carinhoso grava todos os seus segredos. Ursinho carinhoso é o melhor espião do mundo. Isso, hora do beijo. Vocês vão gostar de ver isso. Perdi isso agora mesmo! Não, senhora. Se quiser essa gravação, terá que pagar. Bem, acho que tenho esse dinheiro que recuperei do passarinho. Ótimo, obrigada. Aqui está a gravação. Foi ótimo negociar com vocês. De qual desses truques de espião você mais gostou? Conte pra gente nos comentários. Não se esqueça de compartilhar este vídeo com seus amigos, nem de se inscrever no nosso canal para assistir a mais vídeos legais.